Olá, meu povo, estamos de volta com Legend of Zelda, Espada do Céu. Então, a gente fez os upgrades. Então, vamos lá pro vulcão para andar nas áreas quentes. Cara, acabei de colocar a pilha no negócio. Talvez, será que é aqui? Tem um ponto de interrogação ali, ó. Ô louco, eu nem cheguei perto do negócio. Ficou tranquilo ontem, hoje já deu pra ver que... Ah, qual é, cara? Ontem tava mó de boa e hoje vai ficar de palhaçada. Vai cagar, cara. Ontem funcionou, ontem não deu nenhum problema e hoje tá dando graça.
Nossa, que merda, cara. Porra, não tá com problema não. Que negócio chato, cara. Ontem não deu problema nenhum, e hoje tá de frescura. Nossa, mas... Ah, vai se fuder esse... Pô, um controle perto do outro. Cacete, cara, esse controle... Nossa, cara... Até tem outro controle aqui, mas o outro controle fica desligando. Acho que é aqui, ó. A gente não podia entrar porque era muito quente. Eu...
aquela bosta. Aí, brinquinho de pirata agora. Eu tenho um update de status, mestre. Estamos agora perto da cratera do pico do vulcão. Cheio de monstro no teto. Pico do vulcão. Estou detectando uma temperatura extremamente alta nessa área. Até tanto, os brincos, escudo de brinco de fogo vão permitir você andar. Calcula a probabilidade de achar a chama sagrada aqui em 90%. Eu recomendo procurar pelas chamas. Uma coisa, a gente conseguindo essa chama, a gente vai ter a espada mestra. Mas, cala a boca, fada chata. Mas, se a gente for no... Se a gente for no... procurar, a gente acha a verdadeira espada mestra. Vamos ver, sapo desgraçado. Bem, de acordo com o mapa, não é pra ter nada ali. Provavelmente a gente tem que vir pra cá. Sei lá, eu acho que ele vai ter que encarar alguma coisa ali. Pô, a câmera não colabora muito também, né? Quer um pedaço de mim? Ah, cala a boca. Ah, aqui não cura não? Geralmente nas águas curavam, pô. Aqui é que eu... Ah, tem um negócio pra agarrar ali. Eu tenho um gancho, mas não sei se o gancho... Ah, o gancho alcança ali.
É, por aqui não tem como fazer nada não. O gancho não alcança ali. Ô louco, peguei os dois de uma vez só. Ei, meu amigo! Ei, nos encontramos de novo. Como tem estado, colega? Eu entrei aqui porque eu escutei que alguém viu o cubo da deusa em alguma área, na área. Eu tenho um negócio que eles desceram nessa direção, mas essa chama da parede de fogo está bloqueando o caminho. Desejo que havia alguma coisa que pudesse fazer para apagar esse fogo. Eu tenho uma informação. Com a capacidade melhorada da sua espada, você agora pode usar o Dowsing para achar o cubo da deusa. Eu registrei o cubo da deusa, por favor, use a habilidade para necessário. Acabe com a minha sede para limpar o seu caminho. Eu não tenho nada que use água. Thank you.
Bem, ele não anda no fogo. Não, não anda no fogo. Tá complicado aqui.
Isso mesmo, ele tem que... Nossa, mas isso é muito chato. Eu quase não consegui fazer lá na... Então vou ter que planar pra chegar ali. É, isso aqui vai ser complicado. Coisa que eu tive que fazer lá na pra pegar lá o negócio lá na cidade, mas nossa, isso é muito chato. Por que? Ah, cara, isso aí já foi babaquice. Ele chegou no negócio, por que que ele não segurou? Ah, eu já vi, não é aqui. Tá ali do lado, atrás dessa bosta, essa pedra. Ah, mas bem que ele podia segurar, né? Oh, meu... Palhaçada ele passar reto. Ah, tô nem aí, acerta de cara mesmo. Parabéns, seu animal. Você vai. Ah, mas ele tá sem. Parabéns, animal. Pô, a gente tem que subir antes de acabar a existência do mané. Fuder, cara. Engraçado. É que fazendo uma forma de flash em certas paredes causará objeto parecido apareça.
Flash? E como é que eu desenho? Parabéns, seu animal. Isso, corda o bicho com fogo. Não, deixa o bicho em cima de mim, né? Brincadeira. Ah, eu penso não tem que ir atrás dessa caixa aí que eu... Tudo bem que é uma boa caminhada até o... Okay.
Cacete, tá lá dentro do negócio. Espero que seja importante pra estar no lugar daquele. Tô bem no local, só tem que achar. Caramba, eu tô no local. Yes.
Ah, parece, mas não pula, dá um pulinho até ali. Não, cala a boca. Ninguém falou com você. Vamos pra merda! O negócio tá aqui.
que legal, nada. O negócio tá apontando realmente pra ali. Caramba, vai ser difícil. Mas foi, tá bom. É, demos um coração novo, mas não é o que eu tava esperando. Pera aí, vamos ver se... É, vai cuidar. Mas aí, meu povo, chegamos ao pico do vulcão, onde a gente vai achar a última chama. Tem que dar um jeito de conseguir pegar água. Ganhamos a habilidade de fazer dowsing para as caixas. E conseguimos mais uma peça de coração, aumentando um coração aí para nós. Então a gente vê como pega água aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!